trabalho fica só para cumprir remédio para sustentar a mulher de doença e também para sustentar o meu vício, que eu trabalho para nada. Meu nome é Tili, todo alguém conhece aquele nome ali. Serralheiro de profissão, que todo mundo conhece, serralheiro de nome. Chega a certos pontos que não fica cada trabalho derivado a vício de droga e álcool, e que era droga pesada, mas droga assim, bom, podinha e droga. Então, mas chega de manhã assim que fumava, ninguém conseguia fazer nada. A primeira coisa que ainda fazia é mancher, rola assim que tinha rolado, tem que rolar para fumar, para conseguir deixar, não pega nem a trabalho. Ou então, tem que entrar na droga, daqui essa cunha, boa dose, para conseguir pegar no trabalho. Então, bem chega aquele desgraça de droga e álcool, que bem mexe comigo, bem mexe com a minha família, bem desestruturando. Nunca dormia na minha casa, todo dia. Nunca dormia algum dia. Se dormia 3 dias, numa semana, era tchau. Para modo que eu conseguia. Então a minha patroa também. Começa também, tu tem aquela crise, dor de cabeça, era todo dia internado. Então, meu trabalho fica só para cumprir remédio para sustentar a mulher de doença e também para sustentar o meu vício, que eu trabalho para nada. Então, me bate orgulho no mundo, bate sair com mulheres, bate fazer o negócio que cabale. Dia que eu saí atrás de mulher, ainda estava na beira-mar, na Tarrafal, junto com o rapaz pescador lá, amigos, e ainda não fazem nosso paradas, fuma nossa padinha, queima nosso grogo, almoça com ela, tira tarde bem em casa. A hora que vem em casa, e chega, que até para estar, para uma guerra. Mas é guerra mesmo, que eu sentia bem, estava na minha casa. Se me parava 10 minutos dentro da minha casa de dia, louvar a Deus, que eu conseguia. E nem ia trabalho. Quando chegava, ainda tinha 6, 7, 8 homens de trabalho. Se chegava lá para me parar 10 minutos, ia para pagar. Eu conseguia parar numa maneira. A vida era assim, entra hoje, job que ali, job que lá, se está bom ou que está bom, se dá de responder alguma coisa não está falando, se quer dar de falar, não está saindo bem. O trabalho é tudo estragado. E a vida era, está na rua, está estragado aquele que não está. Às vezes, 10, 15 contos, se dá num dia, e que era num dinheiro para mim. Mas para andar para a família, nunca conseguia, dava se manter na rua. Não dava, mas já não dava com bonança, não. Às vezes ainda levanta 10 horas, 11 horas de noite, apanha carro, ainda sai para outra mulher. Se deta um dia, ainda tem 12 dias, 13 dias em que eu estava na casa. Então, sim que era a minha vida. A mulher bate puxa no tempo maior, se me está bem. Ano passado, no mês de maio, eu referi à igreja. Então eu falei, não, isso vai festa do Rio da Barca. Vai festa do Rio da Barca, 31, volta de dia 1, volta de 1h30 para 2 horas, com a garrafa de grogo. Aqueles de trindade de 5 litros, por aí metade de grogo sem gelo. Então, naquele grogo, uma igreja, para morrer bem, então ele fica até doente o estômago. E a pandeta fica até põe a almofada abaixo do estômago, não está dentro. Para morrer, que ninguém consigo. Eu falei, agora eu vou doença, eu vou botar para a igreja. Então, naquela fase em que muito tempo, para morrer, não tinha dor de show. Mas estava muito canto que me acolhe a igreja. Tinha uns 3 dias não ter bolé. Então, eu sempre ia tomar, ia fumar. Também com ele na praia. Também com ele palestra. Quando venho na praia, já a intenção muda. Falei, hoje, me sinto diferente ali dentro. Antes de começar a reunião. Me canto ainda bem outra semana, já aquele asco de grogo que tem mais.
Bom, e assim que eu ia para logo, quem foi minha pai, aquele dia que tem paz. Quando tem 3 semanas, a mim nunca saí fora de casa. Nunca te lembro de algo que fora de padinha. Nem amigos que não saíam junto, que também chateavam a minha vida na minha casa, então moro um bocadinho apartado. Nem que os amigos não ficam contra. Também da igreja, da chega, no janta, com a minha família, na nossa mesa, na minha mesa, que tem mais de 15 ou 20 anos, nunca sabia o que é família, junto comigo para não pagar a refeição. Então, no decorrer do tempo, bem tapapeado na igreja sobre fogueira santa. Eu entendo para eu entregar a vida no altar, para eu receber a bênção, né? Então, a partir de lá, a mudança da minha vida foi significante. De modo fica mas fica a depender mais de oportunidade de altar, para modo entender. Altar te construi homem, uma vida de homem está no altar. Minha moral está no altar de Deus. De lá para ali, eu senti a bênção, eu senti curado de vício, eu senti outro alguém, mas num outro universo. Gosto de caminhar amigos para estar contente ou para estar feliz. Um caminho está no meio de colegas para estar contente ou para estar basofa. Um caminho tem mulheradas para preencher minhas vazios, para morar cheio.